Senhores e senhoras, servidores que estão na casa, senhora vereadora, senhor vereador, secretária presente, abrimos nesse momento para estarmos ouvindo a secretária que foi convidada pela vereadora Cláudia Guerra a esclarecer alguns pontos que a vereadora e os vereadores questionarem. Em um primeiro momento, iremos abrir para a secretária Kátia, secretária de Desenvolvimento Social. Obrigado pela presença, secretária. Muito obrigado. A senhora tem a tribuna, o microfone para a senhora explanar algo sobre a sua secretaria. Logo em seguida, abriremos para os vereadores fazerem os questionamentos. Boa tarde a todos. Eu, em nome da Secretaria de Desenvolvimento Social, agradeço a presença, agradeço o convite para estar esclarecendo algumas dúvidas, né, sobre o nosso trabalho, que é um trabalho muito importante para a cidade de Uberlândia, tanto na área da assistência, como da criança, como do adolescente, como dos cursos. A nossa secretaria é uma secretaria que tem 49 equipamentos e nós estamos para servir a população de Uberlândia com maior qualidade e um atendimento humanizado. Então, nós estamos aqui à disposição para estar esclarecendo qualquer dúvida de vocês. Obrigada. Antes de começarmos, vou ler o requerimento que foi feito. Ao senhor presidente dessa casa, de acordo com o artigo 233 da resolução 031/2002, a vossa excelência que seja encaminhada a convocação da secretária de Desenvolvimento Social, na pessoa da atual secretária Kátia Santiago Guimarães, para comparecer à Câmara Municipal de Uberlândia, para prestar esclarecimento sobre cadastramento de famílias em situação de vulnerabilidade econômica e social. Atendimento desenvolvido pelo CRAS e CREAS, no cumprimento de planos de trabalho pelas entidades que recebem recursos públicos. Justificativa, presente medida faz-se necessário, uma vez que os pedidos de informação estão sendo respondidos de forma genérica e os requerimentos aprovados nessa casa de leis não estão sendo atendidos, fazendo necessário o comparecimento pessoal da secretária em plenário para prestar esclarecimento conforme a ementa. Câmara Municipal de Uberlândia, 4 de julho de 2024. Autor, vereadora Cláudia Guerra. Senhores vereadores, nesse momento iremos abrir para que faça as perguntas. 5 minutos, vereadora Cláudia Guerra, na tribuna, para estipular as perguntas à secretária.
Boa tarde a todos e a todas, pessoal da Secretaria de Desenvolvimento Social que está aqui, que é uma secretaria tão importante. Boa tarde à mesa, Catinha, obrigada por atender aqui a nossa convocatória. Ela é de vários colegas vereadores e eu também, porque a gente tem uma série de dúvidas na cidade de Uberlândia com relação às políticas públicas. Então, eu vou desenvolver aqui algumas perguntas. O que não houver tempo, outros colegas vão fazendo, enfim, a gente vai se organizando aqui. E eu te passei, Cátia, exatamente para que você possa seguir, para a gente otimizar o tempo. Então, começando com os questionamentos, dizer que é muito comum questão de convocatória para esclarecimentos, para troca de ideias, para a gente sugerir aperfeiçoamentos, até porque a gente, enquanto legislativo, está no contato direto com a população, demandas chegam até o gabinete, inclusive a Kátia é uma pessoa que tem atendido a maior parte das demandas que a gente conversa com ela por zap, por telefone, porque aguardar 30, 40 dias inviabiliza essa possibilidade de questões que são tão urgentes. Então, muito importante que esse contato entre legislativo e executivo se dê. Então, a primeira pergunta, a título de esclarecimento, durante o horário comercial, obrigatoriamente, quem quiser acolhimento deve comparecer pessoalmente no CREAS Rua? Essa é a primeira questão. À noite, feriados e finais de semana, qual que é o procedimento para acolhimento? Pode a pessoa em situação de rua dirigir-se diretamente para um dos abrigos subsidiados? Amanda, eu acho que esse seu aí é que é o meu. Deixa eu dar uma olhadinha. Só um minutinho, presidente. Obrigada. Para ser acolhido em um dos abrigos subsidiados, a apresentação de documentos pessoais é obrigatório? Boletim de ocorrência relatando perda ou furto de documentos é aceito prontamente? O que que acontece se a pessoa, mesmo tendo direito ao acolhimento, ela não possui, no momento, necessidade nem documentos pessoais e nem boletim de ocorrência? Quarta, pessoas em situação de rua, mas com documentos pessoais emitidos em Uberlândia, podem ser acolhidas? Se não, qual a alternativa de acolhimento, haja vista a possibilidade de conflitos familiares ou real necessidade? Quinto, pessoas sob o efeito moderado de álcool ou drogas podem ser acolhidas pelos abrigos subsidiados? Sexto, pessoas LGBT+, podem ser acolhidas nos abrigos subsidiados? Sétimo, pessoas cadeirantes ou com outras limitações físicas são acolhidas nos abrigos subsidiados? Há alguma deficiência física ou mental que impeça o acolhimento? Oitavo, pessoas egressas do sistema prisional, sobretudo com uso de tornozeleira eletrônica, podem ser acolhidas pelos abrigos subsidiados? Nono, pessoas encaminhadas pelo Serviço Social de Hospitais da Rede SUS são acolhidas pelos abrigos subsidiados? No horário comercial, é obrigatório que compareçam ao CREAS Rua? Décimo, por quanto tempo uma pessoa pode ficar acolhida nos abrigos subsidiados? Há contagem de tempo diferenciada conforme a necessidade ou limite e é padronizado em todos os abrigos subsidiados? Décima primeira, caso a pessoa acolhida, após deixar o abrigo subsidiado, volte para a situação de rua e necessite de uma nova oportunidade de acolhimento, ela poderá buscar ajuda novamente ou ter um tempo específico em que não poderá mais usufruir dos serviços? Quantas vezes a pessoa poderá solicitar o serviço? Quais são os tipos de restrições que impedem o acolhimento de qualquer pessoa em situação de rua nos abrigos subsidiados? Em Uberlândia, há fornecimento de vale-refeição ou vale-banho para pessoas em situação de rua que não estejam acolhidas nos abrigos subsidiados? Se sim, como solicitar esse serviço? A Prefeitura de Uberlândia fornece passagens estaduais, interestaduais, para até quantos quilômetros de distância? Se a pessoa em situação de rua usar esse serviço, quando que ela poderá solicitar novamente? O acolhimento de pessoas em situação de rua nos abrigos subsidiados é voltado para quem tem esse apartamento, a conseguir um trabalho? 16º. Em Uberlândia, existe o Centro POP, conforme descreve o Decreto Federal 7.053, de 2009? Se existe, onde está localizado? Funciona conforme reza a Lei Municipal 11.674, de 2013, sobretudo como descrito no artigo 6º? Se não existe, como que a Prefeitura de Uberlândia faz cumprir a lei? Segundo a Lei Orgânica do Município, no artigo 151, é dever do município prestar assistência social a quem necessitar, mediante articulação com serviços federais e estaduais congêneres. Quais programas, ações o município tem desenvolvido em prol dos migrantes e imigrantes em Uberlândia?
E os consultórios de rua estão funcionando? Qual a quantidade de equipes? São suficientes? Eu vou te passar essa folha. Pede para a assessoria trazer essa folha para ela, por favor. Quais as ações realizadas em ocupações, assentamentos, incluindo cadastrar pessoas para se ter diagnósticos e promover políticas públicas? Eu participo desde 2021 do Fórum de Saúde Mental. Há uma relação, intercâmbio entre o Desenvolvimento Social, Secretaria de Educação e Saúde para acolhimento e tratamento dos casos? Por que a TAAR e a Refugiados.com ainda não recebem subvenção como parceiras da Prefeitura? Quando que pretendem fazer as indicações para regularização e eleição de conselheiras do Conselho de Direitos das Mulheres, preservando a sua autonomia e garantindo local adequado para as reuniões? Qual a previsão de execução da lei federal já sancionada sobre o auxílio aluguel para mulheres vítimas de violência e comunidades vulneráveis? Existe um plano de trabalho voltado para o auxílio aluguel para famílias que residem em ocupações, assentamentos, que estão em áreas de risco, como a comunidade das Torres, dentre outras? Por que algumas organizações da sociedade civil recebem mais recurso e pinga aqui no legislativo, recurso suplementar, e a maioria das OSCs não são contempladas nem pela recomposição da inflação? Quais os critérios e por que não enviam os planos de trabalho anexados para essa casa, junto com os projetos de lei que discute recursos para as OSCs com vínculo com a Secretaria de Desenvolvimento? Qual o canal da Secretaria para denunciar as OSCs que obrigam e ameaçam trabalhadores CLT a trabalharem gratuitamente em campanhas de vereadores ou prefeitos? Por que não há República, em São Paulo elas se chamam Casa de Passagens para jovens de 18 a 21 anos, egressos das instituições de acolhimento, abrigo? Hoje, ao fazerem 18 anos em Uberlândia, eles são desligados do abrigo sem perspectiva de vida. E sabemos que existe uma ação civil pública do Ministério Público cobrando isso do município. É uma lei e a política pública que contribui para a desospitalização de usuários. Estou caminhando para o fim. O serviço social nas escolas tem sido suficiente com profissionais para 60 mil alunos, fora os familiares e profissionais da educação? É comum que a própria secretária entregue cobertores a pessoas vulneráveis ou isso tem acontecido em ano eleitoral? Como que estão tratando questões sobre afastamentos, aberturas de CAT, saúde mental, burnout, e se existem casos em que a pessoa está sem salário, mesmo afastada, por motivo de doença? Por que não é permitido pela diretoria do CRAS que as férias de servidores de carreira concursados sejam fracionadas? A lei que dificulta ou é por comodidade da diretoria comissionada? Por que que não há relógio de ponto em algumas unidades do CRAS e os servidores têm que se deslocar até outro local para bater o ponto, inclusive em contextos de chuvas fortes? Por que que o CRAS funciona só apenas após o meio-dia, se isso dificulta a vida de quem precisa? Na maior parte das cidades, bem menores que Uberlândia, funcionam em horário estendido, manhã e tarde, e com várias equipes. Por que o PROPON não está aberto para novos cadastros? Onde que está divulgado o resultado da pesquisa feita pelo NECA sobre crianças e adolescentes? Por que há dificuldade de passagens para pessoas desassistidas, exemplo, privadas de liberdade para algumas cidades? O recurso para isso tem sido suficiente? Quanto é por ano? Tem cesta básica suficiente para quem precisa? Eu indiquei restaurantes populares ao prefeito, mas ele nunca me respondeu. Hoje existem de 10 a 12 cozinhas comunitárias na cidade que tentam matar a fome de famílias em vulnerabilidade, mas elas ou só almoçam ou só jantam. Essas cozinhas recebem apoio da prefeitura? Se sim, qual o apoio? Porque faltam alimentos, gás, etc. Há relatos de intervalo de tempo entre os pedidos dos usuários nos CRAS até a entrega das cestas básicas, dizem que até 5 meses... E a gente sabe que, para finalizar, quem tem fome tem pressa, então, qual a periodicidade de entrega das cestas para as famílias cadastradas e o prazo entre a solicitação e a entrega? Eu agradeço muito a Kátia, são questões que a população quer saber, nos demandou, e que, às vezes, na solicitação de informação vem mais geral, e aqui a gente tem essa oportunidade de trocas e de esclarecimentos. Muito obrigada pela presença e a todos da Secretaria de Desenvolvimento Social. Obrigada, vereadora. Com a palavra, vereadora Amanda Gondim. Obrigada, presidente. Bom, secretária, vou ser breve aqui nas minhas considerações. Eu tenho uma pergunta para fazer. Por que que o cadastro para o programa PROPON ele não está em andamento no momento? A gente tem sido procurado por pessoas que estão em vulnerabilidade social e que dizem não conseguir realizar
esse cadastro para ter uma assistência com relação a essa questão da insegurança alimentar. É, uma outra questão que as pessoas têm me abordado é se a Uberlândia tem algum programa com relação aos idosos que estão em situação de abandono, que não têm encontrado aí nenhum tipo de programa ou respaldo da assistência social para essa questão. Existem casos de idosos que estão em situação de abandono na nossa cidade, que não têm aí acesso a nenhum tipo de programa social e estão realmente em situações de extrema pobreza e miséria. E a questão também de abrigamento e casos de acolhimento para mulheres na cidade de Uberlândia. A gente sabe que é uma realidade, existem casas que, de fato, fazem o acolhimento de pessoas em drogadição, mas em Uberlândia a gente tem a limitação de não ter lugares específicos que atendam mulheres nesse tipo de situação, e também sobre o acolhimento da população LGBT. A gente sabe que existem casas-abrigo em lugares do país, como São Paulo, em Manaus, que são aí inovadoras nesse sentido de trazerem, de fato, uma política pública específica voltada para a população LGBT em abandono. E aqui eu falo da população jovem, que é expulsa de casa, que são aí menores de 18 anos, que não têm um abrigamento e que, de fato, estão, muitas vezes, expulsos de suas casas, sem qualquer tipo de abrigamento, de acolhimento ou programa social que os contemple nessa questão. Tanto da violência que é assistida diante desses grupos, e Uberlândia não existe um centro realmente de referência à cidadania LGBT, que é uma demanda também, cidades como Uberlândia deveriam ter uma atenção especial a isso, e é uma constante na criação da violência também contra essa população. Uberlândia tem uma escalada de violência contra a população LGBT, e nós temos também uma escalada na população de situação de rua. E, em alguns casos, essas populações são coincidentes, em fruto do abandono, da violência e da falta de perspectiva de muitos jovens da nossa cidade também. Se existe a política de criar uma casa de abrigamento também, que em São Paulo já existe de referência, para jovens que estão nessa situação de abrigamento até os 18 anos, mas que após isso não tem nenhum tipo de inserção no mercado de trabalho e também não há nenhum tipo de assistência permanente que possa auxiliar esse jovem com relação ao seu primeiro emprego, com relação à sua casa, enfim, ter aí um suporte da prefeitura para que essa pessoa possa, de fato, se qualificar e ter um espaço, né, dentro do mercado de trabalho, ter a sua própria fonte de renda e, de fato, viver uma situação de abandono. É uma realidade, infelizmente, essa precariedade na nossa cidade. E são essas questões que eu tenho por agora, e também sobre a tratativa com a população imigrante, que vem para Uberlândia de outros lugares. Nós temos hoje em Uberlândia muitos refugiados de outros países também, que estão sem qualquer tipo de referência na cidade de Uberlândia para um atendimento e não conseguem também encontrar nenhum tipo de informação, tem uma dificuldade muito grande. Isso chega até mim também por relatos de instituições que tentam fazer esse auxílio, né, como é o caso da TAARI, por exemplo, que nós já enviamos emendas, mas que encontraram dificuldades, inclusive, dentro da própria secretaria, para conseguir um cadastro, estarem aptas a, de fato, receberem ali emendas e outros recursos para continuar o seu funcionamento. E é um trabalho de relevância, é um trabalho que deveria estar sendo feito pelo poder público do município, né, que a gente sabe que essas OSCs, elas estão cumprindo papéis que são do poder público, onde o poder público não consegue ainda alcançar. Então, elas fazem um trabalho que, de fato, são relevantes para a cidade, para uma parcela significativa da nossa população. E essa população migrante, ela está aqui também procurando postos de trabalho, buscando também formas de uma autonomia financeira, né? E encontram essas dificuldades até mesmo com relação aos dados, né? Uberlândia tem hoje uma referência de dados sobre essa população, tanto essa população, quanto a população em situação de rua, quanto a questão da assistência social voltada para esses grupos carentes da cidade, que são as populações idosas, que enfim, estão em situação de abandono. Então, são várias questões que dizem respeito ao desenvolvimento social da nossa cidade, e procurar saber também se a secretaria tem como auxiliar o Conselho de Assistência Social nas vistorias que precisam ser feitas dentro de algumas instituições, para que elas possam, de fato, estar em acordo para estar em funcionamento, né? A gente sabe que tem algumas burocracias que precisam ser preenchidas, e eu estou sendo demandada por algumas instituições que não conseguiram que o Conselho fizesse essa vistoria. Como a Secretaria tem cadeira no Conselho, se é possível esse trabalho ser feito também juntamente com o Conselho. São essas as questões por agora, e aguardamos aí as respostas.
Obrigado, vereadora. Com a palavra, vereadora Bateno Marques. Senhor presidente, senhor procurador-geral do município, doutor Geraldo Mundim, secretária Catinha, que está aqui hoje, gentilmente, participando aqui, né, dessa nossa sessão, colegas vereadoras, cumprimento toda a equipe da Secretaria de Desenvolvimento Social, servidores da Casa, Vigilância, todos que estão conosco aqui. Primeiro, Catinha, eu acho que é até uma homenagem, que há 2 dias foi aniversário da nossa querida Iracema, né? Então, acho que é uma homenagem a gente vir aqui e prestar essas informações para mostrar. Ela deve estar orgulhosa da secretaria, porque vocês continuaram prestando o serviço com qualidade que sempre prestaram. Então, a Secretaria de Desenvolvimento Social é motivo de orgulho para todos nós. E nós sabemos o relevante serviço que é prestado para a cidade, para a população, porque a gente vê isso no dia a dia, né, nos pedidos que as pessoas fazem, depois volta o agradecimento pelo serviço que foi prestado, pelo atendimento de qualidade, né, pela gentileza dos servidores. Eu tenho isso no meu mandato, no dia a dia vivido, essa resposta, esse retorno da população de quão atendimento lá da secretaria foi bom, foi com qualidade, foi com humanidade, né, atendeu as pessoas como deveria ser atendidas, né. Então, eu acho que é o grande diferencial da secretaria é esse, é atender as pessoas com humanidade. Para não passar em branco, eu queria, Cati, que você respondesse, até para informar a população sobre o objeto da convocação, que é como que a pessoa pode fazer para ser atendido no CRAS, no CREAS. Acho até que já foi abordado pelas colegas, mas acho que é isso que é o mais importante. A gente deixar aqui, desta convocação, uma informação para a população que ela possa utilizar e ser tão bem atendida lá na secretaria. Então, parabéns pelo trabalho, para todos vocês que estão aqui, para quem não está também, né, que a gente sabe que está lá trabalhando, está lá atendendo a população. E, Catinha, vocês nos honram e honram a Iracema, que está muito feliz, eu tenho certeza. Obrigado, obrigado, vereadora Bateno Marquias. Irei passar nesse momento para a nossa secretária de Desenvolvimento Social, Catinha. É, fique à vontade para responder essa pergunta. Bom, o nosso trabalho em questão da assistência, nós temos um trabalho dentro do desenvolvimento social, que é um trabalho onde nós temos 13 CRAS e uma diretoria de assistência dentro da Prefeitura Municipal de Uberlândia. O nosso trabalho lá consiste em cadastramento dessas famílias com dificuldade, vulneráveis, que estão precisando de auxílio dentro do cadastro único. O cadastro único, ele é feito em todas as unidades do CRAS e na diretoria de assistência. Através desse CAD único, o usuário ele pode ter alguns benefícios, né, dentro da secretaria, dentro do trabalho. O que seria? A isenção da taxa da CEMIG, a taxa do DEMAI, a isenção do carteirinha do idoso, o Bolsa Família e vários outros benefícios que dentro dele, essa Bolsa Família é do Ministério, né, Federal, onde é cadastrado, ele é selecionado, o valor estipulado pelo Ministério. E ele que passa para nós quanto que vai ser destinado a cada pessoa que precisou do benefício. Dentro da Secretaria de Assistência, as famílias nós atendemos a que tem até 3 salários mínimos, quer dizer, meio em até 3 salários mínimos, né? A solicitação do serviço, ele pode ser oferecido também dentro dos CRAS. Por quê? Porque a gente leva para... Os CRAS estão destinados em várias... Em vários bairros, né? Então, a gente leva o serviço mais próximo da população. Dentro do CRAS, nós temos todo esse serviço também. O serviço de cadastramento do CAD único,
do Bolsa Família, isenção das taxas. Então, nós atendemos toda a população. Além disso, os CRAS também oferecem um atendimento de orientação a toda a família do bairro. E não é só isso que o desenvolvimento social faz dentro dos CRAS nessa área de benefício também, não. Porque nós temos vários trabalhos que podem ser oferecidos para a população. Porque não adianta a gente, dentro da assistência, só oferecer a cesta básica e só os benefícios. Nós temos que levar até a população a oportunidade de trabalho, a oportunidade de escola, a oportunidade de acordo com a necessidade de cada morador. O que nós estamos fazendo dentro do desenvolvimento social que a gente acha que é um trabalho que está sendo oferecido com qualidade? Né? Além desse Bolsa Família, onde recebe o benefício, onde a nossa equipe de assistente social vai até o local, né, até essa casa, ver as condições dessa família, se ela tem necessidade, ela vai receber, sim, o benefício, a cesta, porque é isso que a nossa equipe técnica faz. Ali também, a assistente social, ela não só está dando a cesta, não, ela está vendo qual a necessidade dessa família. Ela vai oferecer o quê? Um curso profissionalizante, né? Se tem jovem, se tem o pai que não está trabalhando. Então, de acordo com esse local, é que a gente consegue fazer as demandas dos cursos profissionalizantes. Porque o curso profissionalizante ele não vem somente da ideia de ter um curso para qualquer, para qualquer pessoa, não. É de acordo da necessidade do local onde a gente atende essa família. E nós temos também o Cine, que nós temos as vagas de emprego. Nós estamos com mais de 3 mil vagas de emprego e nós não temos demanda para eles. O que é que nós fizemos recentemente? Nós estamos levando o serviço do Cine para dentro dos CRAS, porque dentro dos CRAS que nós vamos ficar mais próximo dessa pessoa que necessita do emprego. Além de estar... Está sendo divulgado, né, dentro do site da prefeitura, nos meios de comunicação e na rede social. Nós já oferecemos essa semana no São Jorge, o Cine foi dentro do CRAS e teve 10 empresas com... Eu vou falar só do São Jorge, porque é o que nós finalizamos. 19 estão sendo encaminhados para o mercado de trabalho. 3 já foram registrados dentro da empresa. E o que, que nós estamos levando para o bairro? Não só o que precisa de uma formação. Estamos levando serviços que a pessoa não tem que ter escolaridade, nenhuma formação exigida. Né? Então, pode ser o cozinheiro, o mestre de obra, enfim. Essas 10 empresas, elas fizeram isso no São Jorge. Hoje, nós estamos terminando no Canaã. No Canaã, são 700 vagas de emprego. Nós estamos com 12 empresas dentro do CRAS Canaã, oferecendo serviço. Então, não só da assistência, não só em dar uma cesta, nós estamos levando o serviço, né, a oportunidade de emprego para o servidor. Uma vez que o Uberlândia está no ranking de primeiro lugar, em questão de emprego e de trabalhador empregado. Né? Nós passamos na frente de Belo Horizonte, né? Graças a Deus. E a diretoria de assistência também, em questão da cesta básica, ela é feita, né? O kit alimentação, que ele é feito no site, ou a população procura diretamente o CRAS ou a assistência, faz o seu cadastro, de 4 em 4 meses ela tem essa cesta, né, emergencial. Outra coisa, quando essa cesta ela é entregue dentro da casa da pessoa, né, da família, a assistente social vê a necessidade. Então, nem todas é 4 em 4 meses. De acordo com o nosso estudo social, acompanhamento efetivo dessa família, nós estamos oferecendo a cesta. Em questão da cesta básica do Propão,
Nós estamos com 800 inscritos. Quem procura o CRAS ou assistência está fazendo o cadastramento e a cesta é entregue. Tá? Esse cadastramento ele é feito um boleto, e esse boleto ele é pago. Assim que a pessoa paga, ele cai diretamente no sistema. A equipe de assistência, com a relação de quem pagou, já faz o agendamento e ele entrega na casa da pessoa. E aí nós tivemos várias reclamações, que quando fala assim, está reclamando que não chegou a sexta, às vezes é porque o morador não está em casa, vai a primeira vez, vai a segunda. Qual que foi a nossa, nossa ação? Hoje o Propão ele está numa sede própria, na Avenida Europa 175. Hora que nós fazemos a ligação para quem pagou o boleto, a gente já deixa aberto. Ou a gente entrega na sua casa, ou você pode buscar. Primeiro, segunda visita, não encontrou ninguém? Tem o bilhete com o número do equipamento para busca. Então, não está fechado, tá? Nós estamos oferecendo. Mas de 800, nós estamos entregando 400. Porque não é todo mês que a pessoa paga o seu boleto. Então, na questão da... Por exemplo, 800 inscritos. Hoje, a média de entrega é de 380 a 400 cestas. Por quê? Porque só entrega para aquele que pagou o seu boleto. Às vezes, naquele mês, a pessoa não está necessitando, ou ela não tem interesse mais, porque ela viu uma promoção, ou ela não tem interesse mais nessa cesta. Nós temos outros serviços também dentro da assistência, né? Que seria em questão de documentação, certidão de nascimento, de casamento, e entre outros serviços que não é oferecido dentro do CRAS ou da assistência, nós já agendamos e orientamos a procurar o SIM, que é o do estado onde ele faz a sua documentação de graça. Nós temos também, além dos 13 CRAS e da assistência, nós temos o busão social. O busão social, o que ele é? Ele vai até a família que não tem condição de ir ao CRAS ou que perto da sua residência não tem o atendimento do CRAS, né? Então, nós estamos atendendo essa família lá. E lá dentro do busão é feito todo esse serviço de assistência, inserção de tarifa, cadastramento, Bolsa Família. E, além disso, cada vez a gente leva a cesta básica ou algum benefício, né, para ser entregue. Porque chega lá, não é somente eu fazer o cadastramento. A família está passando necessidade, a nossa equipe da assistência, ela vai e oferece essa cesta para as pessoas, e orientação, e busca, e em todo o atendimento a gente oferece os cursos profissionalizantes, porque eu acho que a gente não tem só que dar, você tem que oferecer o curso para ela poder entrar no mercado de trabalho. Da habitação, mas nós podemos estar conversando sobre isso, sim, porque o busão ele está onde a pessoa tem a necessidade, né? Podemos até, eu vou ver isso com o Luizão, isso é possível, sim. Por quê? Hoje o busão está lá em Cruzeiro dos Peixoto, tá? Então, seria interessante, né, tá fazendo todo o serviço, não só da assistência, como onde tiver necessidade para a população de Uberlândia, que é isso que nós queremos. Bom, hoje já falei do Cine, né, da importância do trabalho. E não só isso, gente. Quando eu falo que a porta de entrada é o CRAS para assistência, isso vai em todos os segmentos, dentro do desenvolvimento social, quando a técnica vê que
essa família precisa de uma... que a criança está vulnerável na rua, nós oferecemos serviço dos NAICAs, que o NAICA, nós temos 11 NAICAs dentro da cidade de Uberlândia, em vários bairros, onde não só ele fica nesse local, evitando a situação de risco, como ele recebe alimentação. A mãe está com dificuldade com o seu filho. Então, tem café da manhã, tem a fruta, tem o almoço, e essa criança vai para a escola. E o que vem da escola tem alimentação, o almoço, e vai para a sua casa já alimentado também. Então, é um serviço muito importante da nossa secretaria. Né? Em questão da população de rua. Não, dentro da assistência, deixa eu ver aqui mais. O que, que eu posso estar falando aqui? Do Propão, né? Eu acho que contempla, e o que não foi respondido, como tem várias, né, demandas, a gente vai estar respondendo com certeza, tá, em documento. Em questão da população de rua, né, a população de rua, nós temos uma abordagem 24 horas, então não tem hora, não tem dia nem horário comercial. Horário comercial é só na sede, que é lá na migração, em frente à rodoviária. Hã? Nós temos duas equipes, 24 horas, elas se revezam. E falo para você, a nossa equipe, ela dobrou nos últimos tempos, porque realmente o morador de rua aumentou demais. Mas o que, que acontece? A população também não entende? Yeah. A gente tem que entender que nem todas as pessoas que estão na rua, ele é o morador de rua. Né? A maioria é dependente. É dependente de droga, é dependente de álcool. E outra coisa, as pessoas pensam, quando elas fazem a denúncia para a gente, que nós podemos, a equipe de abordagem, pegar esse morador de rua e colocar dentro do carro e levar para o abrigo. Não é. Nós temos 150 vagas dos abrigos, que são 4, em cada campanha. Né? Nesse momento de frio, abrimos mais 50. Nós temos 4 com 150 vagas. Neste momento do frio, né, nesse final de semana, nós ficamos todo mundo de plantão. Eu fiquei no telefone com a Vera, com a equipe na rua. Os nossos clientes. Né? Eu falei, então, nossos clientes estão todos em Romaria. Então, nós abrigamos em 3 dias só 21. E o frio foi intenso. E dentro desses abrigos, não só ele fica abrigado, lá também ele tem oportunidade de fazer um curso, ele tem a equipe, né, multidisciplinar que tem lá dentro, de assistente social e psicóloga, ela atende esses usuários e leva ele até para o mercado de trabalho, se ele quiser. Gente, mas a dificuldade é muito. Tá? Nós temos... Hã? Tem mulher. Não, lá dentro tem os alojamentos, né? Então, é o mesmo local, mas, lógico, em quartos diferenciados. Tá? E ele é todo monitorado, quem recebe subvenção, pela nossa equipe de monitoramento. E essa equipe de rua, depois o que tiver a mais aqui, a gente pode responder, mas como ela é 24 horas, atende qualquer população, LGBT, masculino, feminino, quem que a gente encontrar, morador de rua, com documento, sem documento? Porque nós estamos ali para atender a população, a qualquer morador de rua, e estar levando ele. Se a gente pudesse amarrar e levar, seria o ideal, gente, porque lá dentro ele ia ter toda a, né, alimentação, seu cobertor, e teria tudo que ele necessita. Sobre as entidades que recebem subvenção dentro da Prefeitura Municipal de Uberlândia e as que estão dentro do desenvolvimento social. É feito, né, um pedido da instituição, ele é passado quando for autorizado, que aí a entidade vai até a secretaria para a gente estar fazendo esse plano de trabalho. O plano de trabalho, quando a gente fala nele, as pessoas não entendem o que, que é. O plano de trabalho, ele é feito de acordo com a necessidade da entidade
Esse, o recurso que passa na subvenção tem uma per capita e um número de atendimento da instituição. Ele é feito dentro da secretaria com a equipe técnica responsável, tudo de acordo com a lei, tudo de acordo com o marco regulatório. Nós temos que seguir algumas determinações, porque quando a pessoa fala, ah, não pôde prestar conta, eu não pude receber algum benefício do desenvolvimento social, porque não é por nada, é porque não está dentro da lei, não está dentro da assistência. Então, cada pessoa, cada entidade, né, que pede o seu benefício, ele tem que procurar onde é o objeto dele, se é na educação, se é no desenvolvimento social, onde ele for. Dentro do desenvolvimento social, no momento que eu estou, enquanto eu estiver, todas as entidades, elas são atendidas pessoalmente. Porque subvenção, plano de trabalho, ele pode ser único, os documentos e tudo, mas cada entidade tem sua particularidade. E tendo essa particularidade, ela é atendida diretamente com a nossa equipe. E a nossa equipe não é uma equipe qualquer, não. É uma equipe pronta, tecnicamente, para estar atendendo a qualquer instituição, a qualquer demanda. Tanto porque nós temos uma equipe muito atuante, nós temos uma equipe muito presente, tem uma equipe que estuda, que arruma todas as alternativas. Quando você fala em projeto de lei que chega lá e não foi atendida, né? Quando alguma entidade reclama, a gente chama, fala, não está de acordo com o objeto. As meninas, elas procuram todas as alternativas possíveis. É conversado tanto para fazer o plano de trabalho, né? Porque quando vai assinar e a entidade não concorda, ele volta com a gente e é atendido por nós, ele coloca a necessidade, o que é possível, o que pode, dentro da legalidade ele é colocado. Antes de comprar qualquer equipamento, ele pode consultar a nossa diretoria, porque ele também é orientado. E hoje nós estamos com um trabalho diferenciado nessa diretoria, né, que é a subvenção. Além de atender antes, durante, nós atendemos depois. Antes, para fazer o plano e a sua necessidade. Durante, para orientar o que você pode e não pode, porque para nós é muito é doído quando a instituição compra o que não pode, chega e tem que devolver, não tem um dinheiro. Então, a gente orienta nisso também. E depois, na hora de prestar a conta. Então, o que a gente quer ser? Assertiva. E eu só consigo fazer isso dentro do desenvolvimento social porque nós temos uma equipe pronta para isso e que está se dedicando ao máximo para a gente estar atendendo com a melhor qualidade qualquer instituição que precisa do nosso atendimento e das ONGs. E o que não foi respondido, com certeza eu vou responder depois. O horário de atendimento do CRAS é das 12 às 18, que é o mesmo horário de atendimento da prefeitura. Inicialmente, quando nós abrimos o CRAS, esse atendimento ele era satisfatório, porque começou abrindo manhã e tarde. Mas a demanda no período da manhã ela estava muito pequena na época. Por quê? A mãe leva o filho para a escola, vai fazer o almoço, vai fazer a compra do supermercado. E hoje, do meio-dia a 13h, às 13 horas, é baixíssimo a procura. Das 13 às 16, das 16h30 até às 18 é o mínimo, então o nosso horário é esse. Nós não temos um pedido, né, significativo para estar atendendo o dia todo, mas se tiver, com certeza vai ser analisado e vai ser colocado o dia todo. Tá? Eu recebi essa demanda agora, né, até fiquei estranha, e eu chamei os 13 CRAS e a diretora. Falei, gente, como que é? Tem muita procura? Tem muito... A população está reclamando? Não é que não tenha, não. Mas ela é mínima. Né? Hoje não está significativo. Mas se tiver, com certeza, nós estamos para atender a população. Se for necessário, nós vamos pôr uma equipe integral. Não coloco hoje, se tiver, porque a gente também demanda de equipe. Né? Nós estamos num momento que... de orçamento, e vai ser só outubro, mas com certeza tudo que for necessário eu vou deixar junto com a minha equipe pronta
para estar melhorando a nossa qualidade, o nosso trabalho. Antes de encerrarmos, vereadora Cláudia quer reformular mais uma pergunta, secretária, só um minutinho. Vamos abrir uma exceção. Eu vou terminar, eu vou só completar aqui, que o que não foi respondido não vai ficar sem resposta. Eu vou estar respondendo por escrito, né, e vou mandar para a Câmara, vocês vão estar tendo, e qualquer dúvida, o gabinete do Desenvolvimento Social está aberto. Obrigado, secretário. A qualquer pessoa, a qualquer entidade, a qualquer pessoa que necessário for. Né? Eu não atendo nenhum vereador, não, não tem distinção. Eu tenho 27 vereadores e a gente está ali para orientar qualquer um. E qualquer pessoa, meu gabinete é aberto, se vocês não sabem, eu vou estar colocando que do dia que eu entrei, 1º de janeiro, até hoje eu não deixei de receber ninguém. E quando eu não posso receber, eu tenho uma equipe pronta para fazer. Obrigado, secretária, parabéns pela desenvoltura. Passar para a vereadora Cláudia. É uma questão que eu me esqueci, que é extremamente importante. É, Uberlândia hoje, né, Catinha, você sabe disso, está em primeiro lugar em feminicídios do país. Lamentavelmente, inclusive com mais casos no primeiro semestre agora de 2024 do que Belo Horizonte, que tem muito um número maior de população. Então, eu queria saber como é que está o programa Casa Abrigo. É, como é que ele está funcionando, quantas pessoas são atendidas anualmente, se os encaminhamentos estão sendo feitos. Eu queria muito, já solicitei à prefeitura, que houvesse a divulgação do programa, não do local, porque ele é sigiloso, mas do programa. Onde eu vou, as pessoas não sabem que existe essa possibilidade. Então, é uma solicitação que eu tenho feito para usar recursos de publicidade e divulgar o programa, porque ele salva vidas do feminicídio. E quero saber também se ainda existe a casa de passagem, porque tem gente que me fala que existe, tem gente que fala que não, e aí a oportunidade da gente saber aqui, que é vinculada a ICASO, né, que recebe subvenção e tudo. E também com relação a gente tem feito reuniões com a Rede pela Segurança das Mulheres, e seria muito bacana o Desenvolvimento Social enviar alguém, porque aí tem lá toda a rede governamental e não governamental, e a oportunidade da gente ir ajustando, né, essas políticas públicas e trocando ideias. E o Alexandre de Moraes, outro dia, disse que tem um bilhão de reais para questões ligadas aí ao social. Né? Então, eu quero saber se Uberlândia desenvolveu algum projeto nesse sentido, executivo, alguma providência, voltado para o social, porque tem recurso federal, né? E aí seria muito importante essa articulação. Eu quero agradecer a Catinha, quero agradecer aos profissionais do desenvolvimento social, eu respeito muito os profissionais, já tive a oportunidade de fazer gestão nessa secretaria, e é fundamental, né, para a cidade. Obrigado, de Uberlândia, esse equilíbrio. Então, são informações essas que você nos trouxe hoje, e as que ainda vai responder, fundamentais para os cidadãos e cidadãs que nos demandam aqui no gabinete. E com mais legalidade, com mais, né, eu acho que é fundamental. Imigrantes também, que têm nos procurado, migrantes e imigrantes. Então, essa parceria com essas instituições que tem hoje em Uberlândia, a TAARI e a refugiados.com, pode ser que seja interessante. Então, queria dizer que é muito importante para nós que a gente tenha essa possibilidade de trocas. Eu só tenho a agradecer, porque a Catinha, todas as vezes que eu mando mensagem para ela, ela não fala, daqui 30, 40 dias eu te respondo. Ela me responde. Se ela não sabe, ela busca com a equipe técnica para me dar o retorno de boa parte das demandas que eu aciono. Então, realmente é uma secretária que nos atende. Não é realidade para todas as secretarias. Então, quero fazer Obrigado. Um destaque e agradecer a presença dos profissionais, da secretária e de todo o seu suporte aqui. Muito obrigada, Obrigado, Catinha. Vereadora. Zezinho, eu quero completar aqui. Eu tenho uma notícia para você. Eu não vou falar o nome, não vou falar o impacto, não. Nós vamos mudar para um complexo que vai estar atendendo a Casa da Mulher, né, o Centro Integrado, com todas as condições para essa mulher que está nos procurando, para ela ter todo tipo de atendimento e um lugar onde ela possa se sentir acolhida. Tá? Esse complexo, eu estou reformando agora, então ele vai ser um complexo onde nós vamos estar
colocando vários atendimentos que a população precisa de um local adequado, não só da casa, casa dos conselhos, conselho tutelar, para ter sua sede própria. Então, tem novidades por aí. Então, a gente está trabalhando muito, e a Casa da Mulher, ela está atendendo não só quem está, chegou, pronto e acabou. A Casa da Mulher, hoje, ela está atendendo a família, ela está encaminhando para o mercado de trabalho, ela está encaminhando as vagas do Cine. A Casa da Mulher está indo no CRAS, porque nós temos 13 CRAS, nós estamos querendo estar atendendo a mulher perto da casa dela. Então, né, vocês tiveram a oportunidade de estar com a gente no Prozeando com as Mulheres. Ele começou, né, a descentralizar dessa forma, e dessa forma nós estamos levando o serviço. A Casa da Mulher, ela está sendo, aumentou o número de profissionais, está com a equipe que está na linha de frente, fazendo com muito interesse, e está mudando a cara dela. E a delegacia está junto com a gente em todo o trabalho. Hã? As considerações finais, secretária, por favor. E outra coisa, em questão do o resto das solicitações, a gente já deu tempo, eu vou estar te respondendo aqui para a Câmara, e faço questão que você passe isso para a população. Tá bom? Então, é isso que a gente queria falar. Eu queria agradecer, e agradecer muito os vereadores por essa oportunidade da gente estar aqui. Não posso estar respondendo tudo, porque eu dependo de uma equipe que está na linha de frente, que é a minha base, para estar respondendo algumas questões, e legalmente também. Mas nós estamos aqui. Muito obrigada, viu? Obrigado. Vereadora Cláudia Guerra, vereadora Amanda Gondim, vereadora Batênio, secretária Cátia de Desenvolvimento Social, muito obrigado por ter atendido o convite para estar aqui. Continue desse jeito, parabéns pelo trabalho prestado ali na população de Uberlândia. Deus abençoe você e toda a família, toda a equipe da secretaria, tá? Muito obrigado. Desde já, declaro encerrado a presente reunião. We'll be right back.